massa do YouTube, tudo beleza? Wolverine na área mais uma vez. E hoje trazendo pra vocês aí uma dica super legal, tá certo? Ó, estou aqui com a Hilux SW4. Tá ringindo muito, o motorista dela aqui chegou reclamando, tá certo? Dizendo que tá ringindo muito. Até quando passa no quebra-mola é aquele ringido mais feio do mundo. Vou mostrar vocês aí, tá certo? Enquanto isso, ó, se inscreve aí no nosso canal, tá certo? Pra nos ajudar. Vamos embora pro vídeo? Aí galera, o ringir acabou, tá vendo aí, ó? Somente uma lubrificaçãozinha aí, ó, no amortecedor com a base. Tá vendo aí? Tava seco demais aqui. Aí fazia com que o ferro do amortecedor ficasse roçando no suporte dele aqui, certo? Foi retirado, trocado o reparo do amortecedor para reajustar, certo? Acabou o ringido aí. Fica essa dica para vocês aí, ó. Se inscreve aí no canal e deixa aquele joinha massa. Valeu, galera.